Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Feliz 2022 para vocês, gente. Muito paz, saúde, sucesso, prosperidade. E ano novo, casa nova, projeto novo, né, gente? Então tá aí, ó. Quem sabe esse ou esta, melhor, né, não possa ser a sua casa aqui no nosso litoral em Capão da Canoa. Meu nome é Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe do Brasil. Seja bem-vindo, eu quero te mostrar uma casa com um projeto diferenciado, meu caro. Aqui na frente dela, a fachada, gente, ó, concreto aparente, abrigo para dois carros. Aqui tem um detalhe da fachada, gente, ó, que sobrepõe aqui, gente, ó, a fachada, a parte da entrada da casa. Aqui a gente tem ripado, tanto quanto a porta, toda a parte aqui, gente. Ali tem uma veneziana que abre também, que dá acesso à área de serviço, eu vou te mostrar. Aqui a gente tem revestimento de pedra, gente, olha só que top isso aqui, gente, ó, essas pedras aqui são maravilhosas, gente, isso aqui dá um charme. E essa mesma pedra tem na sala da casa, eu quero te mostrar, maravilhosa, gente, hein? Vamos lá então, conhecer essa linda casa. Deixa eu te falar mais, o preço dela, tá? Ela tem 225 metros de área construída, 450 metros de terreno grande. Ela tem 4 suítes, 2 com close, mobiliada, decorada, está vendo no valor de R$2.950.000. Condição facilitada de pagamento, até 50 meses para pagar, com uma pequena entrada, ou estuda imóvel aqui na praia, na capital ou grande Porto Alegre, como parte de pagamento. Olha só, gente, acabei de entrar aqui, olha que living fantástico, gente, ó, totalmente integrado. Abri todas as venezianas, que aliás são todas automatizadas. Essa aqui, toda aquela parte ali, toda aquela parte lá, abri as janelas, abri as venezianas ali também, a porta-janela, né? Deu uma claridade na casa, uma sensação assim, parece que não é uma casa, tudo aberto aqui, gente. Olha o tamanho desse living aqui, maravilhoso. Só de living aqui a gente tem quase 90 metros quadrados, só para você ter uma ideia. Lareira a gás, granito branco Paraná. Aqui a gente tem uma TV de 74 polegadas, já com o nosso da Samsung aqui, né, gente? Nosso box da Samsung aqui. Aqui também revestimento que eu falei, ó. Pedra, essa aqui acho que é a pedra de, não sei se é ardósia ou a pedra pau. Pois se você sabe, fala o nome pra mim aí, então, tá? Vamos ver se você sabe. Olha só, gente, ó.
Piso porcelanato, 1,20 por 1,20, estilo cimento queimado, ótimo piso, ele é acetinado, ele não arranha, não mostra sujeira. Vamos fazer um test drive aqui para você, ó. Simulação ao vivo, sentado aqui na sala, gente. Olha que maravilhoso esse sofá, essa mesinha de centro, olha só. Vamos conhecer mais da casa, sem delonga? Olha só, então a casa é completa, gente. Não é uma casa grande, mas tem tudo o que você precisa num dos condomínios mais luxuosos. Aliás, o Velas da Marina é o único condomínio que tem acesso náutico, gente, que entra dentro do condomínio, no fundo da casa. Olha que maravilhoso isso. Aqui então, gente, ó, é o cantinho do café, do chá, das bebidas, né? Tanto quente quanto gelada. Ali nós temos aqui espaço para colocar champanhe, para colocar vinho, uma adega, uma cervejeira. Aqui é a cristaleira da casa, olha que maravilhosa aqui, gente, ó. A casa toda ela tem pé direito alto também. Isso é fantástico para uma casa terra. Além de toda essa integração, toda ela tem um pé direito alto, rebaixado em gesso. Aqui é a nossa sala de jantar, com 2, 4, 5, 10 pessoas, gente. Olha o tamanho dessa mesa. E agora, gente, o pessoal tem essa arquiteta, que ela é eu vou deixar o nome dela aqui embaixo, tá? Ela tem um estilo, gente, de novidade isso, né? E não fazer as mesmas coisas sempre. O que, que eu notei aqui, ó? Que o lustre principal da mesa de jantar, ele está no canto. Notaram isso aqui? Ó, o lustre está no canto e ali tem duas LEDs refletindo o outro lado da mesa. Esse é um detalhe maravilhoso aqui, tá? Eu vou deixar o nome dela aqui embaixo. Acho que é a Andresa Martinello, se eu não me engano, tá? Eu vou deixar aqui certinho pra vocês, tá? O Instagram dela tudo certinho. Aqui então a cozinha, tá, gente? Uma ilha maravilhosa aqui, com 5 banquetas e banquetas grandes, cara. Grandes, hein? Bem grandes. Esse aqui é o granito branco absoluto. Aqui a gente tem, tá, gente, ó, espera pra torneira. Aqui não tem uma torneira estilo cantor, mas não tem, gente. Mas não, a gente conseguir, a hora que você vir comprar, tá? Aqui já tem espaço pra saboneteira, aqui das louças. Aqui a gente tem o fogão cooktop, exaustor, também gavetões aqui, gente, ó. Eu curto muito esses gavetões, dá pra guardar muita coisa aqui. Lava-louça aqui, pra você não se incomodar com a louça aqui na praia. Aqui à minha direita nós temos a torre quente, forno e micro, geladeira, mais armários aqui em cima. Aqui do lado mais espaço para você trabalhar, ó. Tudo branquinho, maravilhoso, cheirinho de novo. Ali tem espaço pro gás, caso você queira botar uma chapa ali. Mas aqui também já tem uma chapa aqui, gente, ó. Aliás, aqui não é o gás, gente, aqui é água, tá? Pra colocar ali a pia pra cá se quiser. Churrasqueira elétrica, gente, olha a mágica aqui, deixa eu te mostrar. Olha só, vou apertar o botão aqui, ó. Olha aí. Os espetinhos estão girando, gente. Notaram? Só colocar a carne aqui, partir para a piscina, já era. Essa churrasqueira tem só um defeito. Ela não aceita carne de segunda. Ai, tô brincando, gente. Olha só os armários aqui, gente. Vamos voltar para cá, vou te mostrar, ó. Embaixo da pia, gente, ó. Bastante espaço aqui, né? O pessoal gosta de guardar os pães de prato. Aqui, a gente, ó, aliás, o pão de prato, ó, coloca o pão de prato aqui. E aqui, olha que legal isso aqui, gente, da lixeira, ó. Não fica nada aparecendo. Olha que legal. Bacana, né? Mais espaço aqui também. Esse controle aqui é o RGB da piscina. A piscina tem RGB. RGB são cores, tá, gente, que mudam, né? Então, essa aqui, então, é a parte da cozinha da casa. Deixa eu te mostrar aqui, gente, ó, a área de serviço. Olha que porta interessante essa porta aqui, gente. É uma porta toda laqueada, tá? Uma porta maravilhosa. Ela tem um nicho aqui pra você puxar. Ó, tá vendo? Bota o dedo aqui. Só que tem um detalhe. Ela não sai, ela não vem pra cá. Então você tem que empurrar. Linda essa porta aqui, gente. Olha só. Área de serviço completinha. Máquina de lavar, lave seca. O balcão aqui com São Gabriel preto, granito, armáriozinho ali. Ali vai o Junker, acesso para a rua aqui para o pátio da casa. Essa é a área de serviço. Essa janela aqui, gente, é veneziana, ela abre lá para a garagem, ó. Com controle remoto também. Gente, olha que integração isso aqui, gente. É top demais, né? Depois eu vou finalizar o vídeo aqui, fechando as cortinas para você ver, tá bom? Vamos conhecer os dormitórios? Vem cá. Vamos lá. Aqui, então, à direita... é o lavabo, dá uma olhada aqui. Esse é o lavabinho da casa.
Aqui a gente tem então, mais pra frente um pouco, a primeira suíte, são quatro suítes independentes, tá bom, gente? Cama de casal, televisão, o banheiro tá lá, e esse aqui tem closet, eu quero te mostrar, mas antes, vem cá um pouquinho, olha só, um home office dentro da sua suíte, ar-condicionado pronto, já esperando você, meu cara. E olha que legal isso aqui, gente, ó, as fitas de LED, ó, dentro do móvel, ó, dá um charme aqui, né? Olha, olha o que faz no cantinho ali, a sombra, né? Aqui, gente, vem cá. Então, aqui é o banheiro dessa suíte, ó. Aqui é um close. Maravilhoso, muito bom. E aqui é o banheiro dessa suíte, tá? Tudo de porcelanato que imita o Carrara. Tem um nicho ali em granito, né? Aqui, gente, ó, eu quero te mostrar um detalhe que é bem importante aqui nessa casa. Todos os dormitórios são suítes independentes. Todos, não tem suíte aí. Então, americano, um banheiro para dois quartos, numa casa térrea, né? Por isso que ela não tem muito pátio, porque ela foi construída praticamente quase todo o terreno, assim, né? Taxa de ocupação, né? Olha só, aqui, meu cara, a segunda suíte, uma cama de casal. Só te mostrar na entrada aqui, gente, ó. Olha que legal. Isso aqui é um mármore, gente, olha. Do lado do guarda-roupa, com espelho e com LED. Aqui é a cama de casal. Aqui a cabeceira, que é igual a primeira que eu esqueci de mostrar. Ela é estofadinha assim, detalhe em gesso. Aqui a parede pintada, tá, gente? Isso aqui é uma tinta fosca. Olha que legal isso aqui, gente. Não é dois, é um só. Isso aqui é um lustrezinho, ó. Muito bacana. Aqui atrás de mim é o guarda-roupa, já vou te mostrar. Aqui é a televisão, tá, gente? Ó, de parede. Ali tem um espelho, que parece um guarda-roupa, mas não é. É um espelho fixo. Essa suíte ela sai pra rua também, tá? Aqui é o banheiro então da segunda suíte, que já é um travertino e uma cuba de porcelana, ó. Aqui a decoradora já pintou com um piso mais cinza, um azulejo mais cinza. Ficou bem legal também. Deixa eu te mostrar aqui o guarda-roupa então. Vamos abrir ele aqui. Ó, tamanhozinho bom, até ele é bem fundo, tá, gente? Deve ter quase um metro de profundidade aqui, uns 80 centímetros, eu acho. Essa é a segunda suíte. Agora vamos conhecer a terceira suíte. Olha só, seja bem-vindo então à suíte que pode ser a sua suíte. Maravilhosa a suíte, terceira suíte. Televisão fica lá no cantinho. Aqui do lado tem um guarda-roupa, duas portas, já vou te mostrar. Se eu só dar um ênfase aqui, olha que legal esse lustre aqui, gente, ó. Esse abajur, na verdade, né? Do lado aqui da cama. Olha só, aqui a cabeceira também é estofada. Aqui um MDF verde. E olha só esses quadrinhos, gente, ó. Essas mandalinhas de... Parece que é de junco até com arame por dentro. Maravilhoso que ali. Ar-condicionado split tá aí. Televisão. Detalhezinho verde aqui também, ó. Que combina com a cabeceira. Aqui é o banheiro da terceira suíte. Maravilhosa também. Box já com vidro. Alumínio cromado aqui. E ali, gente, então, é o guarda-roupa, duas portas. Um detalhe, gente... Essas duas suítes aqui de trás, elas têm acesso pra rua. Olha o jardinzinho que bonito aqui atrás, ó. Pra você soltar o seu pet aí, ó. Pra ele gritar junto com os outros vizinhos. E acordou o vizinho dos fundos, né? Tô brincando, gente. Não, mas é bacana morar num condomínio, né, gente? É outro nível, né? Aqui é o guarda-roupa, gente. Deixa eu abrir ele pra você aqui. Tá vendo? Ó. Olha que diferente, meu caro. Cabideira embaixo e outra em cima. Bom, a gente abriu isso aqui, eu não tinha visto. Bacana, né? Você sabe como é que é o nome disso? Fala aí pra mim, comenta aí. Onde sei, cabideira mais embaixo. E agora sim, minha gente, bem-vindo e bem-vinda então à suíte principal. A suíte que pode ser a sua suíte, na verdade é a sua suíte. Você acabou de achar a sua suíte. Lembra? Ano novo, casa nova, projeto de vida novo. E você não precisa ter todo o dinheiro para pagar essa casa, ele parcela, isso que é maravilhoso. Aqui uma cabeceira também estofada, aqui tem um zipadinho, tá, gente, MDF, alumínio aqui cromado. Ó, LED, gente, ó. Tem um desnível aqui no gesso, né, tipo um cortineiro, muito bacana aqui. Aqui então tem uma lareira a gás, toda revestida então em granito, televisão aqui, espaço para você colocar aqui, ó. Seu PS4, bota todas as coisas aqui. As aberturas, gente, são automatizadas, todas elas com tela de mosquiteiro.
aqui também, acessa ao pátio também. A cama de casal grande, até um box grande aqui, gente. Televisão aqui, acho que é de 60. Dois quadros aqui, na verdade é de 60. E aqui tem um detalhe legal, gente, eu quero mostrar pra vocês, ó. Olha só, são duas portas. Uma aqui, outra ali. Vamos abrir essa aqui primeiro. E vamos abrir essa aqui agora. Olha o tamanho desse gol, gente, tá vendo, ó? Eu tô lá no fundo, ó. Ele tem aqui tranquilamente, acho que uns 4 metros. Olha quanto de espaço você tem aqui, gente. Caraca, dá pra guardar muito sapato, hein? Fala pra mim, você mulher que coleciona sapato. Achou sua casa, hein? Sapato e bolsa, então, aqui dá pra guardar à vontade. Olha só. E aqui é a parte dos homens, ó. Os homens não tem muita frescura. É só pendurar, tá bom? E qualquer coisa joga no chão mesmo. Gente, olha que close gigantesco, gente. Maravilhoso, né? Muito bom esse close aqui, gente. Até vou sair aqui, ó. Vou sair de ré. Vou sair de ré pra você ver o tamanho desse close. Olha só. Vem cá. Dá uma olhada aqui. Vamos ver se eu não vou bater em nada aqui, hein? Olha só. Grande, né? Cara, ele tem mais de 4 metros aqui. Tranquilo. E aqui, então, o banheiro, então, da suíte principal. São duas cubas, a cuba do casal. Um box com nicho também. Com vidro já. Aqui o espaço que, gente, ó. Dá pra abrir também com... Abre com a mão, com fita de LED, bastante, tem três aqui, ó, pra você guardar bastante coisas aqui também. Olha o detalhe, ó. Gente, essa casa linda, maravilhosa, tá à venda, pode ser sua. Condomínio de altíssimo padrão, vale a pena você vir olhar pessoalmente. Sei que o vídeo talvez não mostre tudo, ou por mais que fique bom, não é a mesma coisa que vir aqui, com certeza. Eu quero te convidar a vir aqui conhecer essa casa, meu cara. Eu quero finalizar então aqui o vídeo. Eu vou fechar essa porta aqui, mostrar pra vocês. Olha só, isso aqui tudo fecha e a casa fica privativa. Olha só que bacana aqui, gente, ó. Deixa eu te falar, você já é inscrito no canal? Se inscreve no canal, a sua inscrição me ajuda com ânimo, bastante ânimo pra continuar fazendo vídeos cada vez melhores, né? Ó, fechei aqui. Vamos lá então, gente, ó. Vamos lá, cortina 1, fechar, vamos lá, fechar, cortina 2, fechar, 3, fechar, 4, 5, 6, 7, olha só, gente, ó, tá fechando tudo aqui, gente, olha que detalhe maravilhoso essa casa, meu cara. Se você gosta dos vídeos, se você, né, gosta de ver coisas bonitas, casas de decoração, arquitetura, deixe seu like, se inscreve no canal. Se inscreve na nossa página no Facebook, nosso Instagram, que é Diego4 Imóveis, e no TikTok, Diego Corretor da Praia. Te espero lá, gente. Lá tem conteúdo exclusivo para cada plataforma, tá bom? Muito obrigado por ver o vídeo até o final. Obrigado de coração. Deus te abençoe, te dê saúde, paz, prosperidade. Que 2022 seja o melhor ano da sua vida. Amém, gente? Até o próximo vídeo. Tchau.